Depois é isso daqui pra ver mais de perto. Meu Deus. Meu Deus do céu. Será que pega tudo fogo? Será que no final vai queimar tudo? Para não te atrapalhar. Bombeiro ali. Viu que ele tá até de óculos pra proteger? Ó, aqui no vídeo, não parece que ele tá de braços. Ô mãe. Tá. Ele falou que aqui é uma velocidade que não pega. É. Tomara que não pegue nada aqui. Imagina se pegar fogo e explode. Você viu que ele botou gasolina? Viu que ele botando assim gasolina? Ele botou gasolina. Desce na greve dos caminhoneiros, nenhum achar gasolina. Cadê o coisa? Em cima não tem nada, só embaixo. Eita, fogueiro. Porque eles não pegaram coisa de fogo assim, tocaram lá em cima, tipo assim, ó. Uau! Lá em cima. Imagina depois como eles apagam. Apagar assim as coisas de bombeiro, olha ali, os extintor. Extintor de incêndio tem ali, tem um outro por lá. Ai, eu não sei cadê o outro. Tá do lado do bombeiro só um. Tá ali, olha. Ah, tem outro ali também. Meu Deus! Ó o cara. Caralho. Meu Deus! Olha lá, só o bombeiro ali. Vem, Vicente, vem! Vem! Ele botou gasolina! Botou gasolina. Botou! O que tá explodindo? O bombeiro tá... Queima. Agora eu quero ver pula fogueira. Quero ver pular em fogueira. Pula a fogueira. Pula a fogueira! Mano, tá quente, tu viu? Tá calor. Gente, tu viu? Estão esquentando, olha. Tá quente. Tá quente, não tá? As pessoas tudo olhando. Meu Deus! Meu vídeo ficou tudo escuro, olha. De tanto fogo que tem, ficou tudo escuro, olha. Olha que tanto fogo que tem, ficou tudo escuro. O meu tá. Tu deu também? O meu tá meio roxo. Vem de perto, bota meio perto. Eu botei, tá de Mais perto. perto, mais perto. Não dá mais. É tiro. Tá dando tiroteio! Ia, vem! Ia! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Que máximo, que maneiro! Que maneiro! Meu Deus! Tá gostando, Vicente?
ali. Botar um esquilo ali. Só pra falar, gente, nós estamos aqui em Florianópolis. Quê? Florianópolis? É, nós estamos aqui em Florianópolis. Florianópolis, a gente tá aqui. A gente tá aqui em Florianópolis. Meu Deus. Começou o bichão. O bichão. O bichão. O gás. O bichão. O bichão. Tá pegando fogo, bicho. Tá pegando fogo, bicho. Aqui. Tá muito calor. Olha isso, o Gabriel. Meu, vem aqui, tá muito molhado. E dá vontade de entrar. Tá apagando já. Não tá tendo muita graça agora, tá caindo tudo. Olha aqui. Meu Deus. Deixa eu ver. Vó, aí. Vicente, número 7. Vem aqui, olha. Olha, olha ali por aqui. O vídeo já tá ficando muito longo. Tá ficando muito longo esse vídeo. Então, se gostou desse fogo, deixa o like. Já vai acabar a fogueira e o vídeo tá ficando longo. Então, eu vou acabar com o vídeo por aqui. Deixa o like, se inscreve no canal. E tchau.